Oi, amores! Então, no vídeo de hoje eu irei mostrar essa mini slime. Gente, ela é muito boa. E ela veio aqui, ó. Isso aqui. Tá falando de que meleca, como vocês podem ver. É da Acrylics. Ela é lavável, não mancha roupa. Isso é verdade. E ela não é recomendável para crianças de 3 anos. Ela é uma cor azul. Cor. Mas ela é na cor azul. Art Kids Kimelec Slime, 180 gramas. Eu vou mostrar ela pra vocês, tá? Olha, ela ficou dessa cor. E ela tinha mais, como é 180 gramas, né? Mas ela tinha mais do que isso, gente. E ela estica super. Ela estica muito. Vocês não tem noção, olha só. Gente, ela estica muito. Olha só. Peraí. Ó. Olha só isso, gente. Estica muito. Isso mesmo. Aí, deve estar um pouquinho mais forte, mas eu vou mostrar um pouquinho como ela é a cor dela. Ó, a cor dela é essa, mas com flash ela fica assim mesmo. Mas a cor dela é essa. E ela faz barulhinhos, que desse teste eu vou tentar mostrar pra vocês. Os barulhinhos. Mas ela é dessa cor, tá? Mas ela estica super, como eu estava falando. E ela faz uns barulhinhos muito legais. Tipo, tá vendo? Ela faz bastante barulhinho. Eu tentei mostrar pra vocês aquele formoso barulho. Gente, olha só. Eu não tô fazendo muito aqui, né? Mas ela faz, é porque, sei lá. Eu acho que é porque tô fazendo só com uma mão. Mas ela estica muito e faz barulhinhos também. Vocês estão vendo? Vou tentar mostrar mais pra vocês. Gente, eu coloquei no vaso, por isso que vocês estão vendo assim. Tá parecendo que o celular vai cair, eu não sei, né? Assim. Olha só. Peraí. Ai, vou tentar mostrar aqui, né? Eu estico ela assim. Gente, tá ruim pra mostrar, viu? Vou descer aqui da cadeira. Aí eu pego o vasinho dela e aperto. E não gruda, vocês estão vendo que não gruda? Eu aperto pra poder esticar. Olha, até ficar assim, ó. Bem assim, assim, ó. Vou mostrar aqui. Olha só. Tá vendo o que ela faz? Gente, ela tá soltando, porque ela não gruda. Ela fica assim, soltando. Mas ela faz bastante barulhinho, como vocês podem ver. Mas ela tá caindo, gente. Então, gente, como vocês podem ver, ela estica bastante. Só quando a pessoa estica, sabe, bem rapidão, dentro dela forma um buraquinho, tá vendo? Mas ela estica bastante, tá? Ó.
Tá vendo? Ela não é quebradiça. E vocês viram que ela faz barulhinhos. Eu tô tentando fazer o barulhinho da bolha, mas não tô conseguindo. Gente, pra quem tem dúvida de que câmera eu uso, eu tenho duas câmeras. A câmera do meu celular e a câmera que é baixada pela Play Store. Eu tô gravando pela câmera MX, que dá pra você colocar efeito. Tem esse efeito, ó. Fica tipo desenho, sabe? Olha só que legal. Olha quanta bolinha tem na slime, gente. Tem muitas bolinhas. Tem este, que fica tudo preto, sabe? Olha. Tem esse aqui, que é quase a mesma coisa, só que só muda, eu acho que é a cor das mãos, ó. Ó, essa aqui é mais, sei lá. Essa aqui já é menos, tá vendo? Ah, tem esse aqui, ó. Que fica igual um desenho, praticamente, quase, né? Ah, não, tá aqui, peraí. Tá vendo? Olha só, eu acho muito legal esse efeito, eu adoro. Se der, eu coloco o vídeo todo assim, com esse efeito. Mas a gente não veio pra mostrar a câmera. Se vocês quiserem, um dia eu gravo pra vocês falando sobre ela. Olha, tem essa aqui. Eu nunca vi essa, peraí. A gente tá desfocando, peraí. Olha que legal como é essa. É muito legal. Olha, você coisa. Aí fica, sei lá, uma mistura de cores. Tem esse, que tem na cor amarelo, vermelho, verde e azul. E como falei, é muito legal essa câmera. Mas então foi isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ah, gente, ainda não saiu a segunda parte desse Sims Free Play. É porque eu tô vendo o gravador de tela. Vocês podem me recomendar aqui embaixo sugestões de gravador de tela, tá? Eu tenho um, só que eu quero um novo. Quero um que tenha mais funções, sabe? Também por causa do espaço. Quando eu gravo com um coisinho, com um gravador de tela, é muito... gasta muita minha memória, então, né? Aí não dá. Mas olha só, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe bastante like, que é muito importante. Se vocês quiserem, eu trago a parte 2, né? E se inscreva no canal, aproveite, se inscreva e ativa o sininho, gente, porque assim o YouTube te avisará quando eu postar vídeos novos, né? E agora que eu tô gravando o vídeo de The Sims Free Play, agora mesmo que você tem que se inscrever, gente. Que é muito legal The Sims Free Play. Ah, e tipo assim, se vocês têm dúvida, porque o meu The Sims Free Play, tem tudo infinito, é porque eu hackeei ele. Eu achei o The Sims Free Play dinheiro infinito. Se vocês quiserem, eu ensino pra vocês. Mas então, gente, foi isso. Um beijo. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Eu vou ter que tá lá, mandar o patrão e se fuder direto pro RH, Só cachaça, tequila.